Pessoas bonitas, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, o meu nome é Vera Pimenta e sejam bem-vindos ao canal Amigo Ar. Na aula de hoje vamos continuar a fazer a coleção dos nossos super-heróis e vamos aprender a fazer a Mulher Maravilha. E vamos, olhem só, a nossa Mulher Maravilha. Tem todos os pormenores. Tem o cinto, que tem a corda mágica, tem o escudo e também tem a espada. Estão a ver aqui a espada? Esta é a nossa Mulher Maravilha. É o que nós vamos aprender em todas as aulinhas. Não se esqueça de subscrever no nosso canal, dar o seu like e apertar o sininho. E compartilhar com os vossos amigos nas redes sociais. Compartilhem bastante para ajudar o crescimento do nosso canal e apertem o sininho para que o YouTube saiba que vocês querem ver todas as nossas aulinhas, que são fantásticas, não percam. Bom, meninas, e vamos lá ao nosso material para fazer a nossa Mulher Maravilha. Vou utilizar a lã. Como sabem, eu gosto de utilizar lã, mas vocês podem usar algodão, o material da vossa preferência. Eu vou usar a lã. Então vou usar o vermelho para fazer as botas e o corpete, o castanho, este castanhinho, para fazer o cabelo da nossa menina, este azul, este azulão, para fazer a parte da saia, o amarelo. Pronto, vocês podem usar este amarelo ou o amarelo que vocês desejarem, mas normalmente é em dourado. Só que eu não tenho dourado, vou usar este amarelo. O amarelo não é muito vivo, é um bocadinho para o lado do torrado. E vou usar a cor de pele, porque a perna vai ser, portanto, a seguir à bota, ela tem um bocadinho de perna que vai usar a cor de pele, e a cabeça, cor de pele. Vamos usar para suster a boneca, que a boneca vai ficar de pé, porque isto pertence à coleção dos nossos super-heróis, e eu gosto de os pôr de pé, ficarem de pé. Então vamos usar os pauzinhos de sushi. Eu não gosto de usar a cola quente. Não gosto de usar o bastão de cola quente, porque depois o boneco pode ir a lavar e a cola pode derreter, e isto é para crianças, não convém. E então eu uso a madeira. E então os pauzinhos de sushi, e mesmo há uns pauzinhos próprios, redondinhos, eu uso estes, que serve perfeitamente, mas há uns pauzinhos redondinhos que se compra já também todos, para fazer esse tipo de trabalho. Vou usar marcadores, agulha de tapeçaria e um par de olhinhos de 12 milímetros. Estão a ver? Com trava. Com trava. Vou precisar de uma tesoura e vou fazer este boneco com a agulha de crochê de 3 milímetros. E este é o nosso material que vamos usar para fazer a Mulher Maravilha. E vamos lá ao trabalho. Bom, meninas, e vamos começar por fazer a bota da nossa Mulher Maravilha. Vamos começar a fazer um anel mágico, e vamos fazer 6 pontos baixos dentro do anel mágico. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Apertamos um pouquinho aqui o anel mágico, não precisa de muito por enquanto, e vamos fazer
um aumento em cada ponto. Portanto, eu acabei de fazer 6 pontos e agora vou fazer 12. 2 em cada um, um aumento em cada um. Portanto, vamos fazer o primeiro e vamos pôr o nosso marcador. E fazemos o nosso primeiro aumento. Primeiro aumento. Segundo aumento. Terceiro aumento. Quarto aumento. Quinto aumento. E vamos ao último aumento, que é o sexto aumento. E ficamos com 12 pontos. Agora vamos apertar o nosso anel mágico, ok? Vamos apertar bem apertadinho. Pronto, está apertado. Agora vamos começar as nossas voltas com os aumentos. Mais aumentos, é óbvio, né? Vamos fazer um ponto, marcamos e depois um aumento. Um ponto, um aumento. Um ponto, um aumento. E vamos fazer um ponto e um aumento até ao nosso marcador. Vamos fazer uma sequência de 6 vezes. Um ponto, um aumento. E vamos fazer o nosso último e sexto, um ponto e um aumento. Estão a ver? Vamos só puxar aqui a linha. Estão a ver? Só que o nosso anel, estão a ver? Está a abrir. Eu normalmente costumo fechá-lo. Vou voltar a fechar novamente e vou dar um pontinho. Vou buscar aqui a minha agulha. E vou dar aqui um pontinho. Onde é que está? Aqui. Pôr aqui na nossa agulha. Vou dar um ponto. Aperta bem. E depois aqui aleatoriamente dou um pontinho só. Só um. Estão a ver? Assim só. Que é para ele não voltar a abrir. Porque senão nós estamos a trabalhar e o ponto está sempre a abrir. Pronto. Estão a ver? Bem apertadinho, já está. Ele agora já não abre. E vamos continuar as nossas voltas. Já fizemos 3 voltas e nesta terceira volta ficamos com 18 pontos. Agora, na volta seguinte, vamos fazer um ponto, marcamos e 2 pontos. E a seguir, um aumento. A sequência desta volta é 2 pontos e um aumento. Então, vamos repetir. Um, dois e um aumento. E vamos fazer estas sequências. Já fizemos 2, são todo, ao todo são 6. Vamos fazer as minhas até ao marcador e já voltamos. Acabamos a nossa volta com 24 pontos. Na volta seguinte, vamos tirar o marcador, fazemos o primeiro ponto e marcamos. E vamos fazer 3 pontos e um aumento. Já temos um, dois e três. E o nosso aumento. Vamos repetir mais uma vez. Um, dois e três. E o nosso aumento. E vamos repetir até ao nosso marcador. E acabamos a nossa volta com
30 pontos. Vamos para mais uma volta de aumentos. Vamos tirar o marcador e vamos fazer um ponto. Marcamos. E agora já temos um, vamos fazer quatro. Um, dois, três e quatro. E um aumento. Novamente, um, dois, três e quatro. E vamos fazer o nosso aumento. E assim sucessivamente, vamos fazer esta sequência até ao nosso marcador. E acabamos a nossa volta de 4 pontos e um aumento com 36 pontos. Agora, vamos fazer uma volta de 36 pontos, pegando só a alça de trás. Vamos fazer os 36 pontos a pegar só na alcinha de trás, ok? Só na alcinha de trás. Vamos deixar a da frente, como veem. Ai, que ela não pegou bem aqui. Como veem, vai ficando estas aqui na frente. E nós vamos só fazer as de trás. Ok, vamos lá dar a nossa voltinha até ao nosso marcador. Chegamos ao fim da nossa volta. Estão a ver que ficaram estas argolinhas aqui à volta. Elas vão ser para dobrar o nosso trabalho. Agora, e ficamos com 36 pontos. Agora, vamos fazer mais duas voltinhas de 36 pontos, mas agarrando nos dois, nas duas alcinhas. Estão a ver? Marca-se e vai-se fazer os 36 pontos na mesma, pegando as duas alcinhas. Vamos fazer duas voltas, sempre sem aumentar nem diminuir, e vamos fazer duas voltinhas. Damos as duas voltinhas até ao marcador. Meninas, chegamos ao fim das nossas duas voltas de 36 pontos e fica assim. Estavam a ver, começou a subir por causa destas argolinhas que ficaram aqui. Subiu. Agora, fizemos as duas voltas, vamos fazer uma volta de diminuições. Então, vamos fazer o primeiro ponto. O segundo. Terceiro. E quarto ponto. Vamos fazer uma diminuição. Vamos repetir. Um, dois, três e quatro. E uma diminuição. E vamos fazer toda a volta até ao nosso marcador. Acabamos a nossa volta de 3 pontos e uma diminuição e ficamos com 24 pontos. E como estão a ver, ele está ligeiramente a fechar. Antes de mais nada, vamos fazer o quê? Vamos fazer a base do nosso sapatinho. Eu já tenho aqui uma feita, para vocês verem, estão a ver, que vai depois levar aqui. Mas eu fiz, vou-vos explicar. Eu arranjei de um garrafão ou de um pacote de manteiga. Eu gosto de usar plástico. Estão a ver? É bem resistente. Estão a ver? É plástico de um garrafão. Mas vocês podem usar o material que vocês quiserem. Mas como é para lavar, é um boneco que vai ser lavado, de certeza absoluta, que isto vai ser para a criança brincar. Eu preferi pôr este tipo de material. E então, o que nós vamos fazer? Estas argolinhas que ficaram aqui, estão a ver? Nós vamos pôr aqui em cima e com uma caneta, estão a ver? Com uma caneta, nós mais ou menos vamos contornar o pezinho. Mais ou menos. Vamos contornar o pezinho. Estão a ver? Ficou marcado. Não está redondinho, redondinho, mas quase.
Então, nós com a tesoura vamos recortar até ele ficar redondinho, mais ou menos. Também não precisa estar a 100% ou a 1000%, não é? E vamos recortar bem recortadinho. Ele até não está direito, vamos tentar endireitá-lo mais um pouco. Vamos ver, corta-se assim as pontinhas, assim à volta, dá-se um jeitinho para ele ficar direitinho. Este plástico é mesmo duro. Eu gosto deste porque eu quero que o boneco se vá manter de pé. Então, convém ser uma coisa bem resistente. Estão a ver? Vamos lá ver se está mais ou menos do mesmo tamanho. Está mais ou menos. Vocês depois veem. Depois é só pôr cá dentro. Vou explicar. Que é meter cá dentro. E ele tem que dar. Estas argolinhas que ficaram aqui têm que ficar mesmo na esquina do nosso da nossa base. Vão ver? E fica assim. Eu vou tirar a nossa base daqui ainda, porque ainda vamos dar mais uma voltinha. E vamos fazer a volta seguinte. Na volta seguinte, vamos fazer três pontos. Vamos fazer um. Pomos o marcador. Dois. E três pontos. E uma diminuição. Ok? Vamos fazer de novo. Um. Dois. Três. E uma diminuição. Vamos fazer esta sequência toda até ao nosso marcador. Bem, meninas, e chegamos ao fim da nossa volta com 24 pontos. Agora vamos pôr a nossa base, não é? Que já está bem justinho antes que não caiba, não é? Vamos enfiá-la cá dentro e vamos ajustá-la. Vão ver, vamos ajustá-la aqui no nosso nas nossas alcinhas. Estão a ver? Assim, vamos ajustar e já está. Estão a ver, a base fica assim. Agora temos que fazer. Agora vai ser um bocadinho mais complicado porque temos que fazer com a base e está esta parte dura. E então, agora vamos para a volta seguinte. E na volta seguinte, vamos fazer. Seis, vamos começar por fazer seis diminuições. Então vamos lá. Uma diminuição, apertamos, convém apertar para as diminuições ficarem apertadinhas, a primeira e marcamos. Vamos fazer mais uma. Aperta, duas, seguinte. Aperta, terceira, mais uma, ajusta, quarta, quinta, e vamos para a última diminuição, e sexta, ajusta, e temos seis diminuições. Agora, para sabermos o meio, eu costumo pegar no outro marcador e no meio destas três vamos pôr um marcador. Portanto, já temos aqui a primeira, a segunda e na terceira, que é esta, vamos pôr o marcador. E vamos deixar este marcador aqui até ao fim. E agora temos 12 pontos até ao marcador amarelo. O rosa vai ficar cá sempre. Então, vamos fazer 12 pontos até o marcador amarelo. Ora, agora é um bocado complicado, porque os marcadores andam aqui bailando. Um, dois, três, quatro,
cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e o último, 12. E ficamos com 18 pontos. Agora vamos fazer 9 voltas com 18 pontos. Portanto, vamos fazer aqui a primeira volta, aqui, primeiro ponto, e marcamos. Oi, marcamos. E agora vamos fazer os 18 pontos. Já temos um, dois. Aqui onde está o marcador, fazemos 3. Passamos o marcador agora aqui para este lado. 3. 3. Agora, e agora aqui 4. 5. Um bocadinho complicado. 5. 6. Está apertadinho. A gente quase nem consegue pôr o dedo ali dentro. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17 e o último 18 pontos. Já fizemos a primeira voltinha dos 18 pontos, mas eu preciso de 9. Já fizemos a primeira, faltam 8. Então, para eu não me perder, vou pegar no outro marcador e vou marcar a primeira volta que fiz aqui. Fiz a primeira volta. Vão ver? Está marcada a primeira volta. E agora vou fazer mais 8. Mas antes de acabar de fazer as 8, aí quando eu fizer umas 5, eu vou voltar. Vou fazer umas 5 primeiro. Vou voltar, que é para depois enchermos um pouco do nosso da nossa bota. Da Mulher Maravilha, ok? Vou fazer as minhas 5 voltas e já venho. Bom, meninas, eu fiz aqui umas 6 voltinhas e agora vamos puxar aqui um bocadinho o fio e vamos encher aqui o nosso pezinho. Vamos pôr aqui bem a base e vamos encher o nosso pezinho. Vou só buscar aqui o enchimento. Oi, vamos buscar aqui o enchimento e vamos pondo aos pouquinhos, com a ajuda de um palito, vamos pondo para dentro da bota. Oi, vamos pondo para dentro da bota. Não se esqueçam que onde está o marcador rosa é onde estão as diminuições, que é a parte da frente da bota. Portanto, tem que ser bem recheadinha ali naquela parte. Vamos pondo com calma, vamos puxando, estão a ver, para arredondar a perninha, o pezinho aqui. Vamos lá. Vamos enchendo com calma, sem pressas, para ficar perfeito. Vão ver como vai ficando o formatinho, ficando assim. Eu vou encher aqui um pouquinho da minha bota e já vos mostro como é que ela vai ficar, ok? Vou encher aqui o resto da minha bota e já vos trago. Estão a ver, meninas? Vai ficar assim. Esta é a parte da frente da bota, fica assim redondinha.
E esta vai ficar mais direitinha. Estão a ver? Assim de lado vê-se bem. E fica a pontinha da bota e aqui mais direitinho. Vamos lá fazer as nossas continuação das nossas voltas, que tem que ser 9 ao todo. Eu vou acabar as minhas voltas e já volto. Fizemos as nossas 9 voltas. Agora, na volta seguinte, vamos fazer de outra maneira. Vamos fazer pegar na alça de fora, estão a ver, fazer um ponto e marcamos. Fazemos outro ponto na alça de fora, no ponto seguinte. No ponto seguinte, fazemos um aumento na mesma alça de fora. Agora, trabalha-se sempre na alça de fora. Fazemos um aumento. Então, vai ser dois pontos. Ora, um e dois. E um aumento. Outra vez. Um e dois e um aumento, sempre na alcinha de fora, e vamos fazer até ao nosso marcador dois pontos e um aumento, pegando só a alcinha de fora, para depois ficarmos com estas, ok? Eu vou fazer os meus e já volto. Acabamos de fazer a nossa volta de dois pontos e um aumento, estão a ver, fica com as alcinhas por dentro. Então, o que nós vamos fazer agora é, vamos puxar a nossa linha e vamos fazer, vamos cortar e vamos fazer um remate. Vamos rematar este fio invisível, como sempre, não é? Passamos um. No segundo, passamos dois, as duas alcinhas, vamos ao último ponto, passamos no meio do último ponto, ver, e ajustamos, e fica, não se vê. Conseguem perceber que não se vê? E então, agora vamos aqui para a parte de dentro e vamos passar o fio aqui por dentro. Para quê? Para ser rematado aqui por dentro. Dar um nozinho. Vamos lá ver se a gente consegue dar aqui um nozinho. A linha não é muito grande, mas também não precisa muito. Oi? Eu estou a usar uma agulha com ponta. Mas vocês, se quiserem usar a de tapeçaria, tudo bem. Pronto, está. E pomos para dentro. E temos a nossa botinha. Esta pode-se tirar. Este é que não se vai tirar, que é para nós sabermos o meio da nossa botinha, não é verdade? E então, temos aqui a nossa botinha e vamos precisar de outra botinha. Então, já temos duas botinhas da nossa Mulher Maravilha. Ok?